E agora vamos abrir espaço para a bronca da comunidade. Olha só, moradores lá do município de Barra dos Coqueiros reclamam da falta de limpeza na área de um residencial. Nós já mostramos essa situação outras vezes aqui no Balanço Geral. E agora vamos conferir um novo vídeo enviado pelo telespectador que está preocupado com toda a situação do terreno. Põe aí na tela do Balanço Geral. Bom dia, TV Atalaia. Falo aqui mais uma vez do residencial Nossa Senhora do Carmo, localizado na Barra dos Coqueiros. Já vim fazer essa reivindicação há mais ou menos uns 3 meses. A Barra se prontificou dizendo que vinha aqui fazer a limpeza desse terreno público, que no futuro vai ser uma praça. E do mesmo jeito que ele que estava, ficou. Até hoje não veio ninguém. A rua, essa bagaceira, olha. A decorrer da rua, a iluminação não existe, tem mais ou menos uns 6 postes na rua, tudo apagado, e ó, esse espaço público é desse jeito, esse abandono, olha. O mesmo espaço que foi filmado há um tempo atrás, olha. Eles prometeram de limpar e tá do mesmo jeito aqui, olha. Eu lembro muito bem dessa situação, nós cobramos realmente aqui no Balanço Geral, a prefeitura se comprometeu em ir realizar a limpeza, mas você veja, é algo tão básico e o poder público não está realizando por quê? Algo simples, algo básico, custo operacional barato, porque você realizar a limpeza do terreno, qual a dificuldade que tem nisso? Qual é a dificuldade que tem nisso? Agora, como é que a gente vai cobrar da população o controle da proliferação das doenças? Como é que a gente vai cobrar o controle da proliferação do mosquito Aedes aegypti se tem terrenos baldios que determinada prefeitura não se compromete com a limpeza? Então, alô, ninguém cochila, ó, vamos acordar, a comunidade está de olho e se é prometido aqui no Balanço Geral, nós vamos cobrar quantas vezes forem necessárias. A Prefeitura do município da Barra dos Coqueiros, por meio da Secretaria Municipal de Obras Públicas, informou mais uma vez, hein? Mais uma vez informou que vai enviar a equipe de limpeza ao local hoje, ô glória, assim esperamos. A nota ainda reforça que estão sendo feitas campanhas educativas para que a população evite fazer de alguns locais da cidade como ponto de lixo. Lembrando também que a coleta de lixo é feita regularmente nos bairros do município. Não adianta nada a população manter o trabalho educativo e o poder público não fazer a sua parte. O poder público tem que fazer a sua parte. É junto com a comunidade e nós vamos cobrar, queremos ver o vídeo desse terreno limpo. Pelo amor de Deus.